Olá, estamos iniciando o Diálogo Aberto, esse encontro marcado que nós temos para conversar sobre temas do seu interesse e temas atuais. Hoje nós vamos falar sobre segurança no trânsito. A Lei Seca está completando quase 4 anos. Ela foi instituída em 19 de junho de 2008. As coisas melhoraram de lá para cá? O que é que tem acontecido? O que é que mudou em relação ao trânsito nas estradas brasileiras, particularmente aqui no estado do Pará? Nós vamos conversar um pouquinho como é que tem sido esse trabalho de conscientização em relação ao motorista, em relação também à situação das estradas. E nós convidamos dois órgãos que estão diretamente ligados a esse tema, a esse assunto. Nós temos aqui o Rodolfo Ferreira, que é coordenador de operações do DETRAN. Boa tarde, Rodolfo. É uma alegria tê-lo aqui no nosso programa. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui, no sentido de informar e esclarecer a sociedade sobre um trânsito seguro. Ok. E Erlon Andrade, que é o assessor de comunicação da Polícia Rodoviária Federal. Boa tarde a todos também, é um prazer estar aqui e esperamos aí contribuir para a melhoria no trânsito e com segurança para a população do estado do Pará. Ok, então é esse o tema de hoje, essa segurança no trânsito. A gente quer saber como tem indo para frente, como tem sido esse trabalho de conscientização. Eu pergunto, a Lei Seca foi instituída em 2008, nós estamos quase há 4 anos que ela entrou em vigor. Qual a avaliação que vocês fazem em relação à Lei Seca, desde que ela entrou em vigor até hoje? Rodolfo. Nós avaliamos como positivo, em função de que anteriormente à Lei Seca, as pessoas dirigiam, bebiam, provocavam acidentes, matavam, morriam e nada acontecia. Foi um grande avanço para a sociedade. Desde a implantação da Lei Seca, a gente nota já um comportamento temerário por parte daquelas pessoas que costumam beber e dirigir, e com isso os órgãos, né, puderam legalmente começar a fiscalizar, e a gente vê hoje que essa preocupação, né, com as pessoas que porventura bebem e dirigem, e a parte no que tange a provocação de acidentes. Então isso foi muito positivo para a sociedade. Nós hoje, como órgão que fazem parte do Sistema Nacional de Trânsito, nós temos trabalhado em conjunto, insistentemente, focando justamente essa ilicitude. Sei. Como o Rodolfo... Você que está trabalhando diretamente, né, nas rodovias, como é que você vê essa aula, né? Também no trabalho junto aos teus colegas na Polícia Rodoviária, como é que tem sido a aplicação e essa atuação da Lei Seca nesses anos? A gente tem visto, como o Rodolfo falou, né? O principal benefício da lei foi justamente estabelecer parâmetros onde se possa ser aí verificado, aferido o grau de embriaguez do condutor e garantir aí que aquele que não bebe possa estar transitando com mais segurança. As pessoas têm já essa preocupação, está tendo fiscalização, vê a fiscalização, né? A polícia trabalha, assim como o DETRAN, utilizando etilômetros, e o usuário transitando pela via geralmente vê esse tipo de fiscalização acontecendo e já passa a ter um comportamento diferente. Por mais que não se conscientize, porque isso demora um pouco, né, mas ele começa a temer justamente o que implica a legislação, que pode ser desde uma multa, que seria o mais simples, até ele perder ali a habilitação dele e ser até preso por embriaguez ao volante. Agora, a gente observa, vocês que estão mais diretamente, eu acho que vocês observam mais de perto ainda. Logo que ela foi colocada em vigor, realmente os motoristas tinham muito receio. A gente notava que, né, depois não sei porque o controle era maior, era muito rígido, as pessoas diminuíram. Nós notávamos um pouco uma mudança de comportamento naqueles primeiros 1 ano e meio, 2 anos. Mas depois a gente observou um certo relaxamento, vamos dizer. Isso é verdadeiro ou é só uma impressão? Vocês... Precisa que a lei esteja ali no pé para poder essa mudança de mentalidade acontecer? Olha, nós temos acompanhado estatisticamente, e realmente, quando ela foi implantada, então toda a lei que ela é rígida, e ela, quando ela é implantada, aquele certo impacto, né? Então isso realmente houve uma tendência de baixa drasticamente nas ocorrências. Sim. Depois, com acompanhamento, ela se manteve mais ou menos linear. E a tendência... com a fiscalização, com o esclarecimento da população, porque isso requer esclarecimento e comprometimento também das pessoas. Não é só os órgãos de fiscalização que vão fazer com que esses índices diminuam. O esclarecimento, a conscientização do condutor também é importantíssimo. E a educação no trânsito também.
E a gente está verificando que a tendência é isso baixar, entendeu? As pessoas já vão, já hoje em dia, já nota que as pessoas têm receio, têm medo, entendeu? Já uma conscientização de alguns que quando vão dirigir já passam o carro para outras pessoas que não dirigem, que não ingeram bebida alcoólica, e assim sucessivamente. A gente está notando que está havendo uma melhora, até porque isso aí é crime, né? Conduzir veículo e provocar acidente, você estando bebido, é crime. Quer dizer, nós estamos notando aí vários casos que estão ocorrendo, e a justiça, ela está sendo implacável, né? Hoje em dia já tem jurisprudência até com dolo, né? A pessoa que praticou o ato, né, e tendo bebido, já é crime mesmo e já vai responder inquérito e até ser preso. Sim. Então, com esse tipo de atitude do governo, das autoridades, tanto judiciária, policial quanto judiciária, isso já está provocando uma certa mudança no comportamental da sociedade. E vocês que trabalham diretamente, né, como Polícia Rodoviária Federal, que vai lá, que para o carro, que, né, lida com as várias situações, como é que você tem observado essa mudança de comportamento, essa mudança de atitude? Existe realmente, ou como é que a avaliação que vocês fazem dentro desse âmbito de quase 4 anos? Legislação, ela serve justamente como eu falei antes, né, para delimitar ali, dizer quais são os limites em que o condutor pode transitar. Porque aqui eu acredito esse esfriamento, pode dizer assim, no cumprimento da lei. Apesar de, como o Rodolfo falou, as pessoas se conscientizam. Sim, a parte educativa que tem para o trânsito, assim como a punitiva também, tende a educar as pessoas. Mas ainda tem aquela maioria que, não dizendo especificamente de alcoolemia, mas genericamente se falando em relação a trânsito, a infrações. Por exemplo, você está dirigindo o seu carro, o condutor está dirigindo o carro dele, perdão, e... olha, vai chegar na polícia, vai chegar na fiscalização, está tendo blitz ali na frente, todo mundo do banco de trás coloca o cinto de segurança. Então, a preocupação dele é porque ele está no celular, pode aparecer um guarda de trânsito, porque ele está sem cinto e pode passar por uma barreira. Ele não tem aquela preocupação de que aquilo é perigoso, aquela conduta dele para o trânsito, e pode gerar aí... Só o receio de receber uma multa. Não estou dizendo todos, certo, mas generalizando em relação ao condutor infrator. Ele pensa dessa forma. Não cometer nenhum tipo de infração para não ser punido em ocasião de uma fiscalização. E isso, em relação à alcoolemia, tem que ser mudado radicalmente, porque já tá comprovado. Quem bebe não tem condições de dirigir e pode gerar um acidente que não só vai pôr em risco a sua vida, como de terceiros. Então, essa mentalidade que tem que se incutir com a educação para o trânsito também. Você falou da bebida, né? A gente observa também que grande parte dos acidentes, mesmo se talvez não esteja no primeiro da lista, mas grande parte dos acidentes, particularmente aqueles mais graves, aqueles que talvez cause vítima, está ligado à bebida alcoólica, né? Eu queria que vocês comentassem um pouquinho como é que tem sido esse trabalho de conscientização frente a esses infratores, vamos dizer assim, particularmente aqueles que bebem, né? Porque me parece que os dois fatores que mais ocasionam acidentes é a questão da imprudência, que é muito séria, pessoas imprudentes, e também, de alguma forma, a bebida. Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre esses dois aspectos. Ano passado, os registros de ocorrência de acidente de trânsito, eu fui falar assim, dentro da região metropolitana de Belém, mas... esse quadro se repetiu para todo o estado. Sim. Né? Foram mais ou menos as proporcionalidades foram quase iguais, né? Quase iguais, uhum. Sim. Então a parte a causa de maior acidente foi a própria imprudência, né? A falta de atenção do condutor provocou só em Belém 3.565 acidentes. Só em Belém. Só em Belém. Depois veio veio a outra causa, que foi manobras irregulares. Ou seja, aquele motorista que vai e não se preocupa se vai dobrar à direita ou à esquerda, para ele pouco interessa. Sim. E acaba provocando acidente. Depois, logo em seguida, a outra causa foi avanço de preferenciais, tá, dentro da cidade, e avanço de sinal. Tá? E aí é que veio a ocorrência de alcoolemia ao volante. O quinto lugar, praticamente. Pegando essas cinco itens, causas, cinco itens aí. Ela foi em quinto lugar. Mas,
Por que a alcoolemia? Porque as pessoas, quando ingerem bebida alcoólica que vão dirigir, elas geralmente perdem a atenção, a sensibilidade e elas evidenciam assim, velocidade muito alta, assim, velocidade, excesso de velocidade. Quando há uma colisão, via acidente, a proporcionalidade é muito maior, ou seja, o trauma é muito grande e as pessoas geralmente vêm a óbito. Sim. E a pessoa que está dirigindo e esteja embriagada, dirigindo ao volante, ela coloca em risco a sua própria vida e a vida de terceiros, que não tem nada a ver com a situação. Então, a gente foca muito nesse caso da alcoolemia ao volante em função dessa questão aí de pessoas, né, que vão com excesso de velocidade, aí acabam atropelando pessoas que não estão nem na via, estão na calçada, aí provocam, eles mesmos avançam o sinal, provocando acidentes com outros veículos e há essa fatalidade e as pessoas geralmente vêm a óbito. Então, nós temos combatido isso. Nós temos feito várias ações em conjunto com os demais órgãos, tanto os órgãos de segurança pública, quanto os órgãos que fazem parte do Sistema Nacional de Trânsito. Aí nós fazemos essas barreiras, né, essas blitz, cada um na sua competência. E aí o Estado se mostra mais forte para combater esse tipo de ilicitude no trânsito. Sim. Isso é uma coisa muito benéfica à sociedade, entendeu? E a gente tem evidenciado isso desde janeiro do ano passado, e nós chegamos a fazer, dentro da região metropolitana de Belém, aproximadamente, em média, 15 barreiras dia, entendeu? E a gente conseguiu realmente tirar de circulação muitos veículos irregulares, condutores que estavam conduzindo veículo com carteira nacional de habilitação vencida, menores de idade dirigindo, não habilitado, porque o pai entregou o carro, isso é grave. Não sabe o quanto é perigoso isso. Numa colisão, esse menor pode vir até perder a vida e depois o pai ficar se culpando a vida toda. Às vezes as pessoas cometem esses atos impensados e isso pode trazer uma consequência para o resto da vida. Nem imaginam que é uma coisa séria, né? Uhum. Nas estradas, é também assim, mais ou menos esse mesmo critério? Ou vocês, o que é que vocês notam mais que acontece com mais frequência nas estradas paraenses? Olha, em relação ao que o Rodolfo falou do caso da alcoolemia ocupar o quinto lugar, mas ter essa preocupação tanto nacionalmente, diversas campanhas aí de publicidade. Você fala muito nisso. São lançadas, no estado também tem. Né? A polícia lançou atualmente uma campanha que compara o veículo a uma arma, os cartões postais que são distribuídos aí, para justamente se incutir dentro da mentalidade do condutor isso. Se eu beber, eu vou estar transformando meu veículo numa arma, que a qualquer momento pode matar. E essa incidência baixa de acidente com alcoolemia se repete na polícia também. Mas eu tomo como exemplo a Operação Carnaval, que encerrou aí no último dia 22, da Polícia Rodoviária Federal. Nós tivemos 78 acidentes, com 3 mortes registradas. Desses, 2 acidentes só foram causados, tiveram como causa a ingestão de álcool. Quer dizer, se for ver justamente a imprudência, é a primeira. Entra com imprudência também porque faz parte do que o motorista faz parte da sua conduta. Mas, digamos assim, falta de atenção, foi metade do número de acidente, um condutor desatento, não guardar a distância do veículo da frente, foi uma boa parte também, 19 acidentes desses 78, acabou aí, e dormindo no volante também, 2 acidentes dormindo no volante. Então, acabou aí com 80% mais ou menos de acidentes que foram deliberadamente causados pelo motorista, pela conduta do motorista. E 2 por alcoolemia. E esses 2 comprovados por ingestão de álcool, causaram 2 mortes. Cada um teve uma morte. Então, das 3 mortes, 2 foram causadas pelos 2 únicos acidentes que foram causados por ingestão de álcool. Então, daí se vê como é importante se frisar esse tempo de alcoolemia. É perigoso. É perigoso. Ingerir o álcool já está gerando um perigo muito maior do que dirigir com sono ou alguma coisa dessa forma. Assim. A questão da imprudência. Vocês falaram muito dessa questão da imprudência, que é o primeiro fator. Quais são, por exemplo, nas estradas aqui paraenses, quais são o tipo de imprudência que acontece com mais frequência? Como ele mesmo citou, o condutor, ele não tem aquele costume, ele dirige dentro da cidade, ele está acostumado com pequenos trajetos, aí sai para o interior só final de semana, ou no feriado prolongado, ou durante as férias. Então, a velocidade é diferente, né? A conduta dele deveria ser diferente também.
mas ele não se preocupa aqui dentro em sinalizar uma conversão. Sim. Na estrada acontece a mesma coisa, só que na estrada com velocidades maiores, não sinaliza a sua intenção de virar à esquerda, virar à direita, mudar de faixa, fazer uma ultrapassagem, não deixa o condutor de trás alertado. Então o que acontece? Acaba gerando aí um risco que gera os acidentes. Converge sem a atenção necessária, fala ao celular enquanto dirige, está prestando atenção no toca CD, no rádio, no DVD do carro e não está olhando para frente, não está guardando a distância adequada. Tudo isso é enquadrado como falta de atenção. E hoje, como a gente vê, né? Como foi que aconteceu o acidente? Começa a fazer a narrativa dos dois condutores. Aí o condutor fala, eu dobrei aqui, não vi. A questão da aplicação de punição em relação a esse tipo de coisa, como é que analisa assim, situações que acontecem com muita frequência? Por exemplo, olha, você tocou num assunto que é muito importante. Nós temos verificado, por exemplo, quando as pessoas pegam um veículo, a primeira coisa que a pessoa tem que fazer, o dono, o proprietário do veículo ou o condutor do veículo, é verificar se o veículo está em condições de trafegabilidade. Verificar os pneus, se não estão, se tem condições de tráfego. Verificar as luzes e as lanternas do veículo, se estão ok. Limpador de para-brisa. Verificar se o veículo tem combustível para levar, conduzir ele até o destino que ele pretende chegar. E também o excesso de passageiro. O excesso de passageiro é de suma importância. Assim mesmo como colocar passageiro no local do veículo onde é destinado a bagagem. E vice-versa, colocar bagagem dentro do veículo no local onde é para ir passageiros. Numa frenagem, numa desaceleração repentina, essas bagagens podem servir como arma e vir a lesionar as pessoas que estão dentro do veículo. Até mesmo a gente nota pessoas conduzindo animais dentro do veículo solto. Eu tive a oportunidade agora nesse feriado do carnaval, eu estava também nas barreiras, estava na barreira na estrada que vai para Mosqueiro, ali no pórtico. E eu verifiquei pessoas conduzindo animais que eu tive que orientar, porque animal tem que conduzir dentro de uma gaiola, ou se não, uma gaiola apropriada, ou se não, dentro na coleira corrente, no próprio cinto de segurança. Consultar um veterinário, que é a pessoa especializada para dizer a melhor forma de conduzir aquele animal. Quer dizer, são vários elementos. Vários elementos. Pessoas que conduzem o seu veículo usando telefonia celular. Isso é um dos maiores índices também de acidente de trânsito. Entendeu? O uso do cinto de segurança é importante tanto para o condutor quanto para os passageiros. Mas nós vamos falar sobre esses temas no próximo bloco, tá certo? Você que está nos acompanhando, nós estamos aqui com o representante do DETRAN e da Polícia Rodoviária Federal, falando sobre segurança no trânsito. A gente vai para o nosso apoio cultural e retorna logo em seguida para continuar esse bate-papo. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje conversando sobre segurança no trânsito. Os nossos convidados são Erlon Andrade, que é assessor de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, e Rodolfo Ferreira, coordenador de operações do DETRAN. Eu tenho alguns dados aqui, ó. O número de acidentes de trânsito no Brasil são cerca de 35 mil mortes por ano no Brasil todo. 400 mil feridos, numa média, né? Um milhão e meio de acidentes e 22 bilhões de reais por ano só para cobrir gastos com desastres em estradas federais. Quer dizer, mesmo com a lei seca, mesmo com todas essas regras, ainda o problema continua sério. Nós temos visto uma diminuição no número de acidentes, mas o problema ainda, a gente acompanhando todo o Brasil, vê que a situação é grave. Eu queria que você começou a conversar um pouquinho no primeiro bloco, essas várias motivações, essas várias situações que facilitam o acidente, quer dizer, as pessoas estão mais distraídas, usam de vários elementos que não dão segurança. Eu queria que vocês comentassem um pouquinho sobre esses vários aspectos, a importância de levar a sério esse tipo de comportamento, vamos dizer. As estatísticas nos mostram que o valor gasto para tratamento dessas vítimas com trauma em acidente de trânsito é altíssimo. E, por exemplo, 40 mil pessoas hoje, em média, elas morrem em acidente de trânsito no Brasil. Ou seja, isso é alarmante, é uma guerra. Então, esses valores gastos, isso a estatística só pega as pessoas que morrem imediatamente, não são aquelas que morrem que depois de 2, 3 meses se tratar e que ocupam o leito de um outro doente. Ou seja, isso está preocupando o Ministério da Saúde, e o Ministério da Saúde está colocando metas para serem atingidas, né? Uma força-tarefa, todos fazendo um pouco e a gente tentar reduzir isso. É um problema de saúde pública. E a gente tem que atingir esses objetivos.
A maioria desses hospitais públicos aí estão com os leitos ocupados por pessoas de acidente de trânsito, o que deveria ser o inverso, né? Tem muitas outras pessoas precisando de tratamento médico e não pode porque está sendo ocupado por trauma ligados aos acidentes de trânsito. A gente está trabalhando em conjunto com todos os órgãos. Há uma meta do Denatran também, específica, até 2019, que foi imposta pela ONU, redução de acidente, de vítima de acidente de trânsito, e várias campanhas no Brasil, e eu posso salientar aqui a nível do Estado do Pará, o governo do Estado do Pará, vai entrar com uma mega campanha educativa envolvendo todos os órgãos de trânsito de segurança pública para que nós possamos, fazer esse índice baixar. Porque o problema do trânsito não é só a fiscalização, são vários outros fatores. Tem a parte da educação no meio também. A parte educativa ela é muito importante porque ela esclarece o cidadão. Como nós podemos observar o caso das motocicletas. Hoje em dia, devido ao aquecimento da economia e às facilidades colocadas no mercado, principalmente pela redução de impostos, né? Qualquer pessoa vai ali na esquina e compra uma motocicleta. E principalmente isso é evidenciado no interior do estado, em que as pessoas compram a motocicleta e não vão no órgão de trânsito emplacar a motocicleta, registrar, emplacar a motocicleta, para que ele possa ter o direito, ele mesmo não atina para o direito que ele tem do seguro, no caso de um acidente, ele ter direito ao seguro DPVAT, que isso é importante numa hora que ele precisar. Então eu faço esse apelo às pessoas que compraram motocicleta no interior do estado e na própria capital, que se dirijam ao órgão executivo de trânsito, DETRAN, para poder fazer esse registro e emplacamento do veículo, porque a partir desse ato ele começa a ter direito ao DPVAT no caso de um acidente. Aí significa também a responsabilidade daquele que vende, né? Pois é. Porque precisa de um trabalho de parceria para que essas coisas não aconteçam. Se é uma coisa que tem crescido tanto e existe essa situação que você está colocando das pessoas não terem toda a documentação, é porque também quem vende precisa estar dentro. Com certeza já há uma movimentação aí em torno do estado a respeito disso, porque quando você adquire uma moto nova na concessionária, ela já sai de lá emplacada. Com isso aí já se... cortaria esse mal que é das pessoas comprarem e não registrar o veículo. Já existe estudos e trabalho. A questão do capacete também é um problema sério. É uma questão cultural, né? O condutor da motocicleta ele não atina que, se ele estiver com capacete, ele está mais protegido. A motocicleta é um veículo que foi projetado para conduzir duas pessoas. E que a gente tem observado que conduz 3, 4, 5 pessoas, a famosa motovan. Então, isso aí é perigoso. A gente vê bebê no colo da mãe, o pai mais outra criancinha, numa mesma moto. Ele não atina o perigo que ele está correndo. Um descuido, ele não precisa nem ter um acidente. A motocicleta derrapar e cair já vai trazer um trauma muito grande para uma criança, um bebê. Aí é questão de consciência. Se vier acontecer um negócio desse, ele vai se culpar para o resto da vida. Ele não atina para isso. Uma criança, um inocente, que está levando um risco altíssimo de conduzir numa motocicleta. Menor para andar na motocicleta tem que ser menor de 7 anos de idade. Acima de 7 anos de idade. Só está atento, né? Está atento para isso. Eu queria voltar ao Erlon, questão dessas operações. Vocês falavam antes, essas várias operações. A última que vocês realizaram, a Operação Carnaval, mas ao longo do ano tem a Operação Verão, a Operação Férias, uma série de operações. Como é o trabalho da Polícia Rodoviária Federal em relação a essas operações? Como é que tem surtido efeito? Como é que tem sido os resultados em relação a essas operações? Surtem realmente efeito? A operação ela tem um planejamento. Então, verifica-se, geralmente, estatísticas de anos anteriores, locais de maior incidência de acidentes, porque a operação ela se dá basicamente para quê? Redução do número de acidentes, por consequência de mortos e feridos nas estradas e rodovias federais, e uma fluidez no trânsito, que o motorista ali que vai estar saindo veranista, ele não tenha grandes transtornos. Então, verifica-se pontos de retenção, se é necessário fazer uma sinalização ali com o policial, no semáforo, no retorno, onde é mais perigoso. Aí se identifica esses pontos para que haja dessa forma. E essa operação de carnaval, ela teve como base a do ano passado. Então, pontos de retenção, pontos de maiores acidentes foram debelados ali. E a gente teve bons resultados. Mas voltando à questão dos acidentes, né? Sim. O primeiro objetivo da polícia é a redução.
de acidente, que por consequência vai reduzir os feridos e mortes. A gente teve aí redução do ano passado para esse ano de aproximadamente 12% no número de acidentes nas estradas e rodovias federais do estado do Pará. Isso aí, pensando assim, pode ser pouco, mas onde ocorre 4 mil acidentes, reduzir 400 acidentes, para a polícia é um resultado muito positivo. O Rodolfo falou sobre a década aí que a ONU deflagrou de redução de mortos e feridos. Na verdade, nem se trata do número de acidentes, né? Porque acidente acontece, a gente sabe, a gente querer dizer que vai acabar com o acidente, não vai acabar com o acidente, mas pode diminuir sim os resultados, certo, né, que os acidentes causam. Como é que aqueles sérios, né, aqueles mais, exatamente, graves. As consequências mais graves. E tudo isso tem a ver com investimento na área, como o Rodolfo falou, de educação para o trânsito. É necessário que se invista nas operações, é necessário que se invista em planejamento estratégico para o trânsito, porque só faz aumentar a frota e a gente não vê aí uma possibilidade de se aumentar na mesma proporção as vias, aumentar o número de vias de saída do estado. Por enquanto é só a BR-316, não tem previsão de se fazer uma outra via alternativa. Isso demanda de licitação, demanda de uma burocracia que não cabe agora ficar sendo discutido enquanto pessoas estão morrendo no trânsito. Certo. É importante trabalhar. Agora, você falou que nessas operações tem os pontos nevrálgicos, vamos dizer. Os pontos onde acontecem as várias situações, o maior número de acidentes. Você poderia citar alguns e por que aqueles pontos são os mais perigosos? Por exemplo, você falou da BR. Queria que você dissesse alguns elementos aqui no estado do Pará que o motorista deve estar mais atento ainda. Quando a gente fala em BR, todos já se remetem à BR-316. O Pará, nós temos 11 rodovias federais. E 6 mil quilômetros de rodovias federais. Mas como a maior parte da frota, o Rodolfo pode até me corrigir se eu estiver errado, está aqui na região metropolitana. Belém, Ananindeua, Marituba e Benevides. Até Santa Isabel, vamos dizer assim, né? Eu diria até 50% da frota do estado se concentra nessa região. O que acontece? 50% dos acidentes acontecem entre o quilômetro 0 e 10 da BR-316. Então, em 6 mil quilômetros, foram 4 mil acidentes no ano, 2.170 aconteceram aqui no nosso trecho. Apesar de que a grande maioria, não é de gravidade, mas se imagina, nos horários de rush aí, que a pessoa já enfrenta o trânsito lento, já tem que ter paciência para chegar ao seu local de trabalho, à escola do seu filho, ainda se depara com um acidente que vai demorar ali mais tempo, fazer você perder um compromisso. Então, basicamente, essa região metropolitana, por concentração de veículos, tanto os pesados que vêm fazer carga e descarga, quanto os ônibus que se concentram, o transporte alternativo, o transporte até clandestino, ciclistas nas suas bicicletas, os pedestres que também ali fazem parte aí do trânsito, que acaba gerando aí esse conflito, né? E muitos acidentes. Isso é importante. E o Detran, como é? Vocês fazem essas várias operações e tem um pouquinho os papéis de cada um, né? Quer dizer, a gente liga Polícia Rodoviária Federal, Detran, Polícia Militar, Fiscalização. Como é feito esse trabalho de fiscalização e como são divididos esses vários, vamos dizer, essas várias ações concretas, né? Hoje em dia nós trabalhamos em conjunto, fazendo essas barreiras, essas blitz, visando a coibir tanto os atos criminosos quanto as ilicitudes das pessoas que praticam infrações de trânsito. E a gente reúne todos os órgãos, as pessoas que são operacionais dos órgãos de segurança pública e de trânsito, reúne e de lá nós startamos os locais. Nós já conhecemos, temos estatística dos locais mais acostumados, onde as pessoas realmente cometem esses delitos, e nós fazemos essas barreiras. E vale ressaltar que essas barreiras nós fazemos diuturnamente, ou seja, a nossa fiscalização ela trabalha 24 horas, 365 dias por ano. E a gente faz essas barreiras visando coibir essas práticas. A Polícia Militar, o DETRAN, a Polícia Rodoviária Estadual junto, a PRE também, a CTBEL, a Guarda Municipal, e todo mundo trabalha em conjunto, a Polícia Civil. E agora nós, nesse carnaval agora, nós começamos já com uma outra prática. A Secretaria de Segurança Pública está disponibilizando umas delegacia móvel. São umas vans, onde tem todo o aparato para você fazer o procedimento, entendeu? Administrativo, procedimento policial. Se a pessoa for detectada numa barreira e ela estiver praticando a alcoolemia ao volante, aí vai ser encaminhado, vai ter um delegado e também um perito do ML, que é
um profissional que vai fazer o teste clínico, se ele se recusar a fazer o teste do etilômetro e o de dosagem sanguínea. E de lá já se faz todo o procedimento administrativo e policial. Certo. Né, no caso de ele vier a cometer crime. A gente tem focado também estatisticamente em pontos na cidade, que são aqueles pontos onde tem mais índice de ocorrência de acidente de trânsito, de práticas ilícitas e tudo mais. Sei. Em relação a, por exemplo, a bafômetro, né? Que a gente fala muito a questão do bafômetro, a gente nota que muita, nos meios de comunicação, de vez em quando, se fala dessa... Muita gente se nega a fazer o teste do bafômetro para ver a alcoolemia, porque diz que ninguém pode, né, construir obra, prova contra ele mesmo, né? Como é que você vê essa cláusula da lei, vamos dizer? E tem acontecido com frequência, vocês que abordam as pessoas, que abordam os motoristas, né, os condutores, como é que tem sido a reação da maioria dos condutores em relação a isso? Na verdade, a negativa de se fazer aí o teste se dá geralmente com quem consumiu a bebida alcoólica e não quer, como você mesmo falou, constituir prova contra si mesmo. A legislação ela prevê, né, essa situação. E a pessoa se recusa, no caso da fiscalização, em que há indícios de embriaguez, o policial rodoviário lá, responsável pela fiscalização, vai preencher um termo de constatação de embriaguez, vai conduzir até a delegacia de polícia civil, de onde, consequentemente, vai ser conduzido até o IML para que seja feito o teste também sanguíneo. Ele pode se negar também a fazer o sanguíneo, mas não vai deixar de responder o processo. E ali é o juiz que decide se a prova deveria ter sido constituída ou não, ou se o laudo ali, no caso, o termo de constatação é suficiente. Agora tem um projeto sendo estudado aí para que, caso ele se recuse, mesmo assim com um laudo testemunhal, possa ser autuado. Então, tudo que venha para colaborar para o trânsito seguro, a gente acha importante, né? Colabora com isso. Porque geralmente, quando alguém se nega, você falou que é porque está com um problema de alcoolismo, né? Bebeu um pouquinho a mais. E não existe outro tipo de prova para mostrar em situação como essa, não somente o bafômetro, mas não sei, filmar ou gravar ou fotografar ou não sei, registrar de alguma outra forma que mostre que aquela situação é verdadeira? Atualmente, a gente faz, como eu falei, o termo de constatação. Poderia ser filmado? Poderia, mas não cabe como prova. Sei. Porque existe uma série de exigências legais para que seja feito isso. Mas o ideal, né, o ideal é que se tenha definitivamente uma resolução a respeito disso. Inclusive, os próprios legisladores aí conversando a respeito desse assunto acham que isso vai parar no Supremo Tribunal Federal para que tenha tomado uma decisão final. Por mais que saia uma lei dizendo que quem se recusar pode ser levado, né, à delegacia e autuado, por mais que aconteça isso. Rodolfo, quais são as punições? O que é que acontece realmente, essas várias punições? Quais são as mais frequentes? E, por exemplo, qual é o caso que o motorista perde a habilitação? Eu queria que você falasse um pouquinho concretamente dessas punições que ocorrem quando, ou por alcoolemia, ou por outro tipo de infração, o motorista deve pagar de alguma forma. A sistemática é o seguinte: se você conduzir veículo e tiver ingerido bebida alcoólica ou droga, qualquer nesse sentido, você é abordado, o agente de trânsito ele oferece o teste do etilômetro. Logicamente, como foi mencionado aqui, as pessoas não são obrigadas a produzir provas contra si mesmo. Mas, se o agente de trânsito verificar, ou o policial rodoviário federal, ou o policial rodoviário estadual, verificar que aquele condutor é visível o estado dele de embriaguez, ele vai lavrar um TCA, que é o termo de constatação de alcoolemia. É um questionário, onde ele vai fazer várias perguntas ao condutor, vão saber que horas são, onde ele está, onde ele mora, e várias outras perguntas. Vai verificar se ele exala teor etílico, se ele está com os olhos avermelhados, se ele está com excitação. Então, são vários tipos de comportamento. E ele vai fazer todo aquele levantamento. Por último, ele assina duas testemunhas e encaminha esta pessoa para a delegacia de polícia e apresenta a autoridade policial, o delegado de polícia. O delegado de polícia,
lá vai abrir um inquérito e vai conduzir este condutor infrator ao IML, ao Instituto Médico Legal, para que ele faça lá ou o teste de dosagem sanguínea ou o teste clínico, que é um médico legista, um médico que é o perito, vai ter, ele tem também lá os seus, a sua maneira científica de constatar se aquele indivíduo está realmente, tenha ingeriu bebida, está alcoolizado. E aí, depois disso, o próprio delegado, né, vai encaminhar este inquérito para o Ministério Público, e o Ministério Público vai oferecer a denúncia ao juiz, que vai sancionar a pena. E se for caso de crime, também ele vai sancionar a pena que, ao condutor. Se ele for pego tendo ingerido bebida alcoólica, o que é que é feito? É lavrado um auto de infração, no valor, esse valor dessa multa é aproximadamente R$ 957,00. Ele vai ter 7 pontos na Carteira Nacional de Habilitação e vai ter a Carteira Nacional de Habilitação suspensa por 12 meses. Certo. Para ele voltar, ele vai passar por um treinamento de reciclagem. Independente de pagar qualquer multa. A parte administrativa nossa, ele vai ser feito. Agora, a parte do inquérito policial, aí o delegado de polícia faz todo esse procedimento e encaminha à justiça. Certo. Tá? Isso aí é o que hoje nós fazemos. Recentemente, parece que foi em agosto, tramitou no Senado, foi aprovada a alcoolemia zero. Ou seja, basta que você tenha ingerido bebida alcoólica, qualquer quantidade já passaria a ser crime de trânsito. Isso caberia provas testemunhais, visuais, uma série de outras provas. Então nós vamos falar sobre isso no próximo bloco. Okay. Você que está nos acompanhando, agora dá tempo de beber água, levantar um pouquinho, depois volta para o terceiro e último bloco para acompanhar aqui segurança no trânsito, a importância da segurança no nosso trânsito. Estamos de volta com o terceiro e último bloco do Diálogo Aberto, hoje falando sobre segurança no trânsito. E nós temos como convidados o Erlon Andrade, que é assessor de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, e Rodolfo Ferreira, que é coordenador de operações do DETRAN. Eu tenho certeza que você está gostando do nosso tema, porque nós estamos falando de uma coisa que é vital, que é fundamental para a conscientização de um modo geral da população, e você é convidado também a se conscientizar e conscientizar as pessoas ao teu redor. Eu queria saber, nós falamos de acidentes, falamos muitas vezes de responsabilidade do motorista, da displicência em alguns casos, mas como é que estão as estradas federais aqui no estado do Pará? No estado do Pará, ano passado, foram contabilizados aí 4.400 acidentes. Isso não é um número pequeno. A gente luta diariamente contra a imprudência no trânsito, que é a maior causa dos acidentes, e principalmente para evitar esses dados aqui: 2.280 feridos e 177 mortos nas rodovias federais do estado do Pará. Então, apesar de ter reduzido o número em relação a 2010, que foram 203 mortos, a gente teve uma redução de aproximadamente 13% no número de mortos, ainda é bastante elevado e é preocupante que pessoas percam a vida de uma forma tão banal que é no trânsito. O comportamento de cada um é que vai determinar isso. A gente conclama aí todos os condutores, até faz um apelo para que tenham um comportamento mais educado no trânsito, prestem atenção na sinalização, respeitem as marcas viárias, porque isso aí é respeitar a vida. É interessante notar só aqui em relação a nossos primeiros 10 quilômetros da rodovia BR-316, que é considerada, através de uma pesquisa que teve recentemente, como o trecho mais perigoso do Brasil. Do Brasil. Considerando isso, pesquisa por acidente a cada 10 quilômetros. Então, ficou no topo aí a BR-316. Não é a primeira vez que ela fica, né, que ela ocupa esse local. Mas é interessante notar uma coisa. O número de mortos nesses primeiros 10 quilômetros é 5 vezes menor do que a média estadual e do que a média nacional. A gente tem como média o quê? Aproximadamente um morto para cada 20, 25 acidentes. No Brasil se repete também, 20, 22, 25 acidentes. Um morto. Nessa região aqui se dá um morto para cada 100 acidentes. Então, apesar de acontecer muito acidente, ou eu diria até ter muito registro, né, em virtude de ser próximo à região metropolitana, o posto da Polícia Rodoviária Federal ali no quilômetro 10, que fica bem próximo também de onde ocorre o acidente, a pessoa ali bate seu veículo, quebra o retrovisor, aguarda a polícia em 15, 20 minutos, ela aguarda e é registrado bastante acidente. Mas isso causa um transtorno muito grande. Já é uma região
ficou muito congestionamento em virtude da concentração da frota ali. Então, um afunilamento muito grande, entrada da cidade, deslocamento das pessoas, no caso de Ananindeua, para trabalhar em Belém e vice-versa. Então, isso aí poderia ser evitado, caso acontecesse menos acidentes. O acidente acaba estorvando mais ainda o trânsito. E é isso que a gente pede. Tenha paciência, você vai pegar esse perímetro aqui, onde acontece 50%. Nesse perímetro também acontecem muitos atropelamentos, não é? Porque as pessoas atravessam a BR em momentos movimentados, ali já é uma BR, quer dizer, já existe essa um pouco de insegurança, vamos dizer, e acontece com muita frequência. No caso, o mais vulnerável é o pedestre, é o ciclista. Então, se ele precisa atravessar, não tem uma passarela, né, que a gente não tem passarelas próximas, é uma a cada 2, 3 quilômetros, então que ele faça isso com toda a segurança possível. Uma faixa, utilize a faixa no semáforo. Não atravesse sem ter a certeza que dá. Às vezes ali a velocidade é um pouco maior que é imprimida pelos veículos. Um veículo está encoberto pelo outro, não tem como ver. Então a gente, o pedestre, bem lembrado, faz parte também do trânsito. Então, a gente pede para o condutor ter ali paciência, ter ali uma prudência no trânsito, mas o pedestre, ele vai ser o mais prejudicado, caso ele não tenha essa prudência também. Certo. E as estradas estaduais, Rodolfo? Eu posso te dizer que as estradas estaduais, desde 2010, 2011, 2012, vem caindo o número de acidentes. Isso é positivo. Sim. Mas é negativo porque ainda continua fazendo vítimas fatais. Por exemplo, em 2010, foram 11 acidentes e 3 mortos. Em 2010. 2011, nas estradas estaduais, foi 9 acidentes com 2 mortos. E 2012 foram 7 acidentes, nenhum morto, 5 feridos. É um quadro que vem mostrando que está diminuindo, né? Isso é importante, é positivo, mas negativo porque ainda está havendo mortes. Eu queria aqui, agora nós viemos de uma mega operação planejada com todos os órgãos juntos para o carnaval. Graças a Deus, os números foram positivos. Uma coisa que me levou a pensar foi agora no carnaval, aquele acidente com jet ski em São Paulo, que tirou a vida de uma criança, né, de 3 anos. E trata de trânsito também, um trânsito marítimo. Trânsito marítimo. E a gente observou nas reportagens que para você conduzir um jet ski, tem também uma legislação específica, você tem que ser habilitado. Como é que se dá um jet ski para uma criança? E me leva a pensar nas praias do Pará, principalmente em Salinópolis, o caso dos quadriciclos. Os quadriciclos são veículos que foram fabricados e para conduzir quadriciclo, a pessoa tem que ser habilitada com carteira nacional de habilitação, categoria B, usar capacete. É um absurdo os pais comprarem quadriciclos para menores, conduzir lá na praia. Ano passado, em julho, houve uma pessoa foi atropelada e morreu por um menor num quadriciclo. Então eu faço um apelo a esses pais, esses proprietários de quadriciclo, que entregam esse quadriciclo na mão de menores. Isso é uma irresponsabilidade sem tamanho. Sim. Nós temos tentado coibir isso, nós fazemos campanha parando os veículos que vão para a praia, conduzindo, rebocando o quadriciclo, informando sobre isso. Mas é um costume, uma prática que vem de muito tempo. E nós fazemos esse apelo aí para que não dê quadriciclo à criança para conduzir na praia. Salinas, o movimento é muito grande naquela praia, ou seja, há trânsito de criança, de senhoras, idosas, pessoas transitando ali e aqueles quadriciclos na mão de menor em alta velocidade. Nós temos abordado várias pessoas nesse sentido e fazemos esse apelo, aproveitamos essa oportunidade porque a imprensa é o melhor meio de esclarecer, certo, as pessoas, né? Conscientizá-las para que elas possam ter outra atitude e mudar o rumo desses números aí que são desastrosos. Vocês acham que a punição ainda é o melhor meio para poder reverter esse quadro, para poder conscientizar o motorista e a população de modo geral sobre colocar em prática as normas da lei, vamos dizer? Basicamente só se muda esse panorama com uma mudança de atitude. De todos que fazem parte do trânsito. Sim. Então, na verdade, as autoridades, eu acho que elas não estão tão preocupadas assim em de que forma, mas que se mude. Infelizmente, atualmente, tem sido através da fiscalização e através da punição, através dessa atividade punitiva. Notificação, o medo de ser notificado devia somar 21 pontos na sua habilitação e perder por um período. Então, a pessoa anda de uma forma mais... Tem receio, né? Tem receio.
Mas, é, como o Rodolfo falou, é a década adotada aí pela Organização Nacional, né, a Organização das Nações Unidas, a década para a redução de mortos. Então, o Brasil é signatário, vai estar participando dessa década aí, no caso dessa iniciativa. E o Estado do Pará também, assim como ele falou, já está deflagrando aí uma grande campanha educativa nos próximos meses, próximos dias. A Polícia Rodoviária Federal é parceira, sempre foi. E, sim, a gente dá sonha com isso, com a educação para a mudança de comportamento, mudança de atitude do trânsito. Então, por isso que se investe em campanha, se investe em fiscalização educativa, né? Olha, a partir do momento que... O resultado das campanhas tem sido positivo. Tem sido positivo. Todas essas campanhas vocês têm observado que tem melhorado e também o nível de conscientização tem crescido. Isso, e a gente tenta, assim, atingir todos os públicos, né? Desde a criança ali da pré-escola até o universitário, os professores, porque o trânsito ele permeia todas essas áreas aí. E a gente vê muito isso. Entrega um panfletinho, uma pessoa fantasiada com uma criança conversando, ela vai ali reproduzir essa atitude, vai conversar com o pai: pai, olha, o sinal está vermelho, pai, não pode ir pelo acostamento. Isso é importante. E a ação educativa ela visa isso também. Educar nessa primeira idade para que... Já o adulto que tem dificuldade de aprender só aprende através da forma punitiva, a criança não, tem já uma conscientização, o adolescente, o jovem que está começando a tirar a carteira agora, para que ele tenha uma atitude melhor e com isso a gente consiga reverter esse quadro, que como o Rodolfo bem falou, é 40 mil o número, 40 mil pessoas que perdem a vida anualmente. É uma guerra civil, né? Exatamente, não é necessário isso, sem falar da perda financeira que se dá em virtude disso. Então é melhor investir um pouco agora para que não se perca muito no futuro. Porque é um aspecto que a gente pode justamente conversar aqui. Essa educação existe, essa conscientização, muitas vezes nós observamos que as pessoas falam, como você diz mesmo, nas escolas se trabalha muito a questão do trânsito, se conduzir no trânsito, as crianças também estão sensíveis a esses elementos, mas depois concretamente a gente vê que a situação ainda é grave. Né? Vale ressaltar que o trânsito é um triângulo, ou seja, fiscalização é um lado, engenharia de trânsito é outro e a base é a educação. O Código de Trânsito, que está há mais de uma década aí, ele já regulamenta que deveria ter disciplina na grade obrigatória curricular das escolas, ou seja, nível fundamental, médio e superior. Sim. Precisamos colocar isso para que plante-se uma semente, se plante uma semente nas crianças, que serão adultos daqui a 20, 30 anos e a realidade será outra com essa conscientização. Não é somente com punição, com restrições é que se vai resolver o problema. Tem que ser uma série de medidas em conjunto e a sociedade também fazendo a sua parte, ou seja, os condutores e os pedestres, para que a gente possa mudar essa realidade. Que é um trabalho conjunto, como você disse, esse triângulo aí, uhum, é fundamental que todos façam a própria parte. E nesse trabalho, vocês da imprensa têm um papel muito importante. Porque vocês podem levar essa mensagem que nós estamos tentando transmitir agora com o maior número de pessoas, a imprensa tem essa facilidade. As crianças, quando elas são educadas desde pequenininha, elas são formadoras de opinião. Exatamente. Entendeu? E elas podem muito bem mudar aquela cultura, aquela coisa das pessoas adultas, que às vezes nem se atinam, nem se dão conta de que estão praticando ilicitudes no trânsito, ou seja, cometendo infrações de trânsito. Então, esse papel é em conjunto com toda a sociedade para que haja essa mudança drástica nesse quadro aí. É por isso que esse programa Diálogo Aberto justamente procura abordar temas assim que é do interesse do telespectador, mas também temas de aprofundamento, de conscientização, como é esse hoje da segurança no trânsito. Diga, Ramos, se quiser. A gente falou um pouco sobre se a educação ou a punição, né? Existe, e é a maioria dos casos, eu posso dizer assim, o local, o horário em que o Estado não se faz presente, ele não pode estar todo o tempo, em todo lugar. A gente tenta abranger, a gente tenta justamente para que se diminua aí o risco, se garanta aí a preservação da vida das pessoas. Mas a partir do momento que se tem consciência, não é necessário. Não se faz necessário, porque ali naquele local já existe a conscientização, né? Então ali os condutores não, já estão ali educados nesse sentido. Então por isso que é necessário se investir nisso. Porque a partir do momento que locais longínquos aí, como você falou, motocicleta em que se faz, em vez de dois passageiros, quatro pessoas transitando. Isso é educação que não chegou ali.
Né? Uma pessoa com uma criança no colo, que não tem condições de cuidar de si mesmo. Não pensa na consequência, né? Pensa na facilidade. Não tem fiscalização. O interior do estado, distante, uma operação, vai lá, faz notificação, muda um pouco ali por um período. Quando se retira, praticamente a tendência é voltar a ser como era antes, porque não teve educação. A partir do momento que tem a conscientização, a gente vê que consegue uma mudança. Erlon, essas várias fiscalizações, esse trabalho de fiscalização que vocês fazem, essas várias operações, existem características diferentes para cada operação? Por exemplo, quando se fala operação verão, operação férias, operação carnaval, existe ou o esquema é mais ou menos o mesmo? A temática ela pode ser até diferente, mas geralmente se dá o quê? Saída massiva da capital, da região metropolitana, para o interior do estado e para os balneários. Então, basicamente, a fiscalização sempre vai se concentrar nesses locais. Atualmente, a gente tem dado bastante atenção também a essa região, essa área que vai na BR-316, principalmente, de Castanhal até Santa Maria, ali próxima entrada de Salinas, porque é onde se torna ali uma via de mão dupla, né? Uma pista simples, onde os condutores tendem ali a querer ganhar o tempo por ser um lugar onde o trânsito é um pouco menor e ultrapassar filas e filas de carro, caminhão em local proibido e acaba causando acidentes mais graves. Então, mas basicamente se repete, digamos assim, a receita na fiscalização. Funcionou bem, a gente mantém a operação funcionando. Vamos falar um pouquinho, nós estamos quase chegando ao final, de dicas e orientações importantes que você da Polícia Rodoviária Federal, você do DETRAN, dão ao motorista, à população, em relação à conscientização, enfim, a toda a sociedade, dicas e pontos importantes para quem está nos acompanhando. Eu Rodolfo. Dou um alerta e peço a colaboração dos senhores condutores de veículos ao se dirigirem para qualquer o seu destino, que possam verificar se os veículos têm combustível suficiente para chegar no local, verificar as condições mecânicas do seu veículo, o freio, se está ok, verificar as luzes e as lanternas do veículo, limpador de para-brisa, verificar também os pneus, se tem condições de traficabilidade, os equipamentos de segurança, como o triângulo, a chave de roda, né? O próprio pneu step, não conduzir pessoas no lugar de que tem que conduzir bagagem e vice-versa, nem bagagem no lugar de que tem que conduzir passageiros. Usar o cinto de segurança é importante, não usar a telefonia móvel quando estiver dirigindo o veículo. Você tem que estar com toda a atenção ao volante. Isso é importante. Isso é muito importante. Você conduzir menor no dispositivo de segurança, no bebê conforto, na cadeirinha, no assento de elevação. Não conduzir animais soltos dentro do veículo. Todos esses detalhes aí fazem a diferença para que você tenha segurança de se deslocar para o seu destino e voltar na maior tranquilidade, com segurança. A nossa intenção, o DETRAN, ele trabalha visando a segurança, visando a segurança do condutor e dos pedestres, para que todos possam se deslocar de uma maneira livre, de uma maneira segura. E isso, logicamente, proporcionando uma melhor qualidade de vida da população, porque trânsito está inserido na nossa vida, no dia a dia. Qualidade de vida. E a gente precisa melhorar esse quadro para que todas as pessoas possam ter esse privilégio de ter uma vida mais saudável, mais segura. Erlon? A Polícia Rodoviária Federal, ela coaduna com o que o Rodolfo falou aí em relação às dicas, né? A prevenção, ela é a melhor atitude. Verifique justamente a condição do seu veículo, mas principalmente, está ok o veículo? Tá. Eu estou em condições de dirigir meu veículo, né? Eu dormi bem, eu descansei, eu planejei minha viagem, planejei minhas paradas, consumi bebida, estou em condições de dirigir? Consumi, não estou em condições, não vou dirigir, vou passar para uma pessoa habilitada que possa conduzir em segurança meu veículo. Basicamente, as dicas de segurança, coloque o cinto, não leve bagagem, animais soltos, é porque a gente não quer que aconteça um acidente, a gente quer que se previna, mas em caso da ocorrência, os danos serão os menores possíveis. Então a pessoa se guarda nesse sentido também. Não exceder a velocidade da via, né? Respeitar a sinalização viária, respeitar a sinalização de trânsito. E principalmente, eu até falo isso sempre quando sou instado em falar sobre segurança no trânsito, faço parte também da comissão regional aqui da nossa regional, da 19ª Superintendência, que saia de casa com um objetivo. Eu vou chegar no meu destino, eu não vou morrer hoje no trânsito. Até brinco com isso, as pessoas até riem, né? Eu não vou morrer hoje, eu vou chegar ao meu destino e vou retornar vivo. Porque você já vai estar garantindo aí que tem uma situação de risco, opa, aqui tá perigoso, a pista está molhada, nosso estado chove muito, né? Vou diminuir a velocidade, não estou tendo condições de visibilidade, vou reduzir a velocidade. Essas dicas aí,
elas podem não surtir nenhum efeito se você não se conscientizar. Ok. Né? Não esqueça, só queria dar mais um alerta, não esqueça também da documentação do veículo, tá, do licenciamento em dia chegada. E a Carteira Nacional de Habilitação na vigência. Isso é importante para você não sofrer nenhum tipo de constrangimento na via e até mesmo por questão de segurança. Essas barreiras que nós fazemos também tem a parte da segurança, a parte da Secretaria de Segurança Pública, ou seja, evitar que alguém roube seu veículo e tenta evadir-se e é parado uma barreira dessa e é detectado que o veículo foi roubado e assim os procedimentos legais serem feitos. Ok, muito obrigado. Você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, obrigado pela preferência e até um próximo programa.